boa tarde a todos. Eu acho que esse momento, a oportunidade que a Lopes de Jimenez tem dado às escolas todo ano, de montar na escola esse movimento com as crianças, de estar exaltando a ecologia, exaltando o meio ambiente, em busca de uma qualidade de vida, e cria na escola um ambiente legal, porque eles investem na criatividade, dá a oportunidade das crianças pararem, observarem suas casas, observarem o meio ambiente e já projetar na sua vida algo melhor, verificar o que não está bem e o que eles podem no futuro nos ajudar. Então isso para nós na escola é um momento ímpar, tá? Que os Lopes de Jimenez proporcionam. E aqui esse ano a gente tem dois aqui representantes do ensino fundamental 1, que é o Arthur e a Sofia. E parabenizar também todos os pais que dão esse apoio às crianças, né? Porque nós precisamos da família junto, colaborando, incentivando a qualidade de vida, o melhor para eles, o melhor para nós, né? São valores que nós não vamos tirar deles mais esses valores. Então nós estamos proporcionando uma qualidade de vida, um olhar diferente para um mundo melhor. E é esse mundo melhor que a gente quer para as nossas crianças, para o futuro do mundo de uma maneira geral. Parabéns a vocês e parabéns a todos que participaram, independente da classificação. O que importa é a gente fazer com que nossas crianças participem e sejam presentes nesse mundo que nós estamos querendo melhor. Obrigada. Daqui é a professora Janete, que olha, fez os meus olhos encherem de lágrimas, porque a hora que ela estava falando, gente, eu senti que é uma pessoa que ama com todas as letras maiúsculas o que ela faz, né? Então ela tem um amor gigantesco por ser professora. E ela é professora da Escola José Augusto, que é período integral agora? Isso, período integral, escola de período integral. E daí nós temos um projeto que chama Grandes Obras, Grandes Sonhos. Então, antes de você falar desse projeto Grandes Obras, Grandes Sonhos, eu vou falar para vocês que o José Augusto teve 11 alunos selecionados e 3 vieram para as finais, né? Isso, 11 selecionados e 3 para finais. Deve ser culpa desse projeto aí. Deve ser culpa do projeto. Conta pra gente um pouquinho como que é o teu projeto. O projeto, ele abrange duas disciplinas, assim, de momento, né? Mas ela, na realidade, ela pega todas, história e matemática. E baseado nisso, o sonho de todo ser humano é uma casa. E baseado no sonho deles, a gente começou a trabalhar o projeto envolvendo a história e a matemática. E aí a Lopes de Jimenez entrou na história, né? Com a Casa do Futuro, certo? E aí foi só alegria, né? Só alegria. Aí, por falar em só alegria, deixa eu vir aqui do lado. Agora eu vou ficar aqui do seu lado, no meio. E vou ficar com esses dois gatos aqui. Como que é seu nome? Menina, você é grandona, hein? Tatiana. Tati, quantos anos você tem? 13. Que ano você tá? 8º ano. 8º ano. Me fala uma coisa, o que, que você pensou quando você elaborou o seu projeto? Ah, no meio ambiente, na tecnologia, porque isso vale tudo na casa do futuro. Tecnologia, porque vai ser no futuro que a gente vai criar. E você gostou de participar da Casa do Futuro? Gostei. Eu nunca cheguei nas 3 finalistas. Nunca cheguei. Aí esse ano eu consegui. Tá vendo? Ano que vem você vai ganhar. É. Né? É. Isso mesmo. Tem que... Não pode desistir, não é mesmo? Isso. Agora, gatão, vem aqui do meu lado. Ele tá com esse prêmio maravilhoso aqui que você ganhou. Me fala uma coisa. Como que foi o seu projeto? Quem pensou nesse projeto? Alguém te ajudou ou você pensou nele sozinho? A professora ajudou um pouco. Janete? É. Mas eu também elaborei bastante ele, pensando nos meios de transportes, na poluição. Isso daqui o que que é? Vamos lá. Em
energia eólica? Aham, uhum. Energia eólica. Para que, que serve a energia eólica? Para fazer a energia mais não poluente que tem. Que bacana. E me fala uma coisa, o que você achou do seu prêmio? Legal. Legal. Essa é a professora Gláucia. De que escola, Gláucia? Da Escola Estadual Terezinha Mariano Maiani. E fala uma coisa, como foram os preparativos para o projeto Casa do Futuro? Bom, esse é o 8º ano que eu participo, mas é a primeira vez que eu tenho uma aluna finalista. Aliás, finalista não, finalista, eu sempre fico, a escola sempre fica em terceiro, quarto lugar. Mas em primeiro lugar é o primeiro ano. Manoeli, quem que te ajudou no seu projeto e no que você pensou num primeiro momento? Quem me ajudou foi meu pai. E eu pensei. Seu pai é aquele moço que tá ali? É. Ah, então tá bom. E eu pensei em uma coisa que possa melhorar no futuro, uma coisa, uma economia pra sociedade. E o que foi a sua casa? Vamos mostrar qual que foi o seu projeto. Conta um pouquinho pra gente dele. Foi um filtro de água que escorre pra ir pra horta. Eu seguro pra você. Pra ir pra horta. Tem a energia eólica que vai pra casa, os vidros. Pra claridade, não precisar usar energia elétrica, né? E a compostagem, a coleta de lixo e o lixo orgânico para ajudar nas coisas da casa, na horta, em tudo. Vocês viram só, gente, que bacana. É assim, é só colocar a cabeça para funcionar e ver realmente o que você quer fazer para que o seu mundo seja um mundo melhor.